eu adoro ir na gangorra? Por causa que é o único brinquedo que não dá pra ir de um, dá pra ir de dois. Entendeu? Eu amo ir na gangorra. Olha, ó, a turma chegando. Oh, essa praça é mó legal, dá pra brincar de várias coisas. É. Aí, vamos brincar de pega-pega? Ah, não, meu, eu tô cansado. Vamos brincar de uma brincadeira que dá pra ficar parado? Ah, que graça, Luiz. Que brincadeira que dá pra ficar parado? Esconde-esconde. Dá pra ficar parado várias vezes. Você não sabe que aqui nessa turma não se brinca de esconde-esconde? Credo, por que não? Porque da última vez que a gente foi brincar, a nossa turma, uma pessoa morreu. E você sabe quem? A Dandara. E você quer que morra mais alguém aqui na turma? Sério que a Dandara morreu numa brincadeira de esconde-esconde, gente? É. Não significa que todas as crianças vão morrer numa brincadeira de esconde-esconde, né? Concordo com a Carol. Tá na hora de a gente superar esse trauma. Eu concordo com o Nelsinha. Tudo bem, Olga? Bom, vou fazer a doleta. A doleta, le petit petit cola, nesse café com chocolate. Conta você, volta de novo. Conta você. Tá. A doleta, le petit petit cola, nesse café com chocolate. A doleta, puxa o rabo do tatu, que saiu foi tu. Puxa o rabo da pantera, que saiu foi aquela. Furo do pneu, que saiu fui eu. Você. Vamos, queria não. Até 30! É! Pode ser por último? Não! Rim! Último! Pode ser! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze! Nelsinho! Que? Nelsinho, posso me esconder com você? É melhor não! Por que não? A Anitta já tá terminando de bater cara. Tá bom, vai. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Lá vou eu. Quem se escondeu morreu. 1, 2, 3, Luiz. Parece um tatu bola. Parece um tatu bola. Vai ficar no balão. Tchau. Carol, sai daí agora. Vai, tchau, tchau, tchau. Minhas pernas tá doendo. Ai, cadê ele, Olga? Gente, é melhor a gente ajudar. Olga, você sabe onde ele tá? Eu sei. Mas eu não vou falar. Porque senão vai estragar a brincadeira. Olga, fala! A gente precisa continuar a brincadeira. Ele não tá aqui. Cadê ele? A Olga deve ter encobertando ele só pra não desgraçar a brincadeira. Vamos lá que eu vou tirar essas situações com ela agora. Vamos dar lá a verdade. A Olga disse que ele tava aqui. Parece que ele não tá aqui. Será que ele sumiu? Não sei, vamos procurar aqui então. Gente, vem aqui. Gente, não adianta a gente ficar bancando bobo, porque a gente sabe que aconteceu alguma coisa com o Nelsinho e vocês não querem admitir. Ah não, eu avisei
pra gente não brincar de esconde-esconde? Por que vocês aceitaram? O que foi, Olga? Você tá achando que o nossinho... Para de me tratar como se eu fosse mais retardada. 2. Ele não morreu. E mesmo assim, se tivesse acontecido alguma coisa com ele, não teria sido legal. Tá bom, gente. Vamos fazer uma estratégia de todo mundo separar e procurar o nocinho, tá? Mas vai de 2 em 2 ou separado mesmo? Eu prefiro de 2 em 2. 2 em 2 não. Senão a gente só tem 2 chances de achar. É melhor em 4, porque aí tem 4 chances de achar o nocinho. Eu concordo com o Luiz. Então tá bom. Olga, você vai pela viatura da polícia, por ali. Anitta, você vai entre o meio dessas barracas. Carol, você vai procurar aqui na Praça dos Cachorros. E eu vou procurando por aqui, atrás daquelas árvores. Que a gente acha o Nelsinho. 1, 2, 3 e... Aueba! Pensando melhor ir lá pedir ajuda pro guarda. Eu vou lá. Você espera aqui? Disse que ele foi pra lá com um menino com a mesma cor da blusa dele. E também ele disse que viu um homem bem mais maior do que ele. Será que o Nelsinho foi sequestrado? Eu também pensei a mesma coisa. Vamos procurar comigo ali nas barracas dele? Nossa! Carol, agora que eu me lembrei! Aquela hora quando a Anitta estava correndo atrás de mim, eu tinha visto o Nelsinho com um menino e uma árvore. Será que isso daqui é alguma coisa que eu percebi, uma pista? Eu não sei. Eu tinha visto ele com um menino um pouco maior, eu acho que tinha 16 ou 24 anos. Ei, peraí. Ali não é o Nelsinho? Ai, eu vou matar ele. Nelsinho, você pode me dizer o que você tá fazendo aqui? Ai, caramba, esqueci do esconde-esconde. Mas que papelão, hein? O Nelsinho começou a se explicar, mas a explicação não colava. Mas eu entendi ele. Ele encontrou com o primo dele e o primo dele era dono de uma barraca de doces. Com tanto doce assim, até eu perderia a memória. Ele esqueceu da gente. Simplesmente isso. E todo mundo ficou bem nervoso. Então é aí que você tá, né? Eu fiquei procurando você. Você esqueceu que a gente tava brincando? É verdade. Mas aí o Nelsinho ofereceu doce pra todo mundo. O primo dele, com a Juan, era super legal. E foi explicando o que era cada um dos doces. Cada um pegou o seu e todo mundo ficou feliz.